Quem está aqui comigo, não? Bom, me lembro master do channel Computer Vibe. A OEM quer ser a moça conhecida com as 5 aplicações top que está com Windows 10, pero que está escondido para nós tudo. Windows 10 também instala com uma quantidade grande de aplicações útil que nós turbo usa. Então, alguns de nós têm funcionam mais a bom mês. O único problema está com o hobby de nós, que não está sabe nós. Mas você está bom escondido em Windows. Então, se você me também mostra você como você chega na 5 de nós e como você está trabalhando. Lá nos bula de PC e tira um vista de 5 de nós. Ei! Ok, a primeira aplicação escondida é Dictation Tool. Com o Dictation Tool, bota papel com o meu computador e o meu computador mesmo type para o que bota dictar. Pois, você tem um microfone, se você tem um desktop computer, por exemplo. Agora, como você chega nesse tool aqui? Primeiramente, abre-se a Word of Notepad. Depois, dá a combinação de teclas aqui. Windows logo aqui, plus H. Agora, vou acessar aqui o Dictation Tool que lança a mesura e te indicar que está escutando. Então, agora vou avisar algo na inglês e te type isso aqui para automaticamente. Lá nos testes aqui. Hi, this tool is very good. Thank you very much. Você está mirei? Automaticamente é mesmo type o que vou avisar. Bom, não? Agora vou acabar de dictar, bota clique riba o ícone de microfone. Então, se você quer seguir dictar mais, bota volver clique riba o ícone aqui. Fácil, não? Agora, essa aqui tem para nós tem a seguinte aplicação escondida número 2. Essa é a Snap and Sketch Tool. Para mim, ela está conhecida como Snapping Tool. Pero, por um motivo ou outro, na cabeça do nome para Snap and Sketch Tool. Pois, o que você pode fazer com esse tool aqui? Well, ele permite você capturar a cópia do que você quer foi no screen. A mim mesmo, por certo, está usando esse tool aqui mais a roupa mesmo. Mas é uma roupa útil para o que você está fazendo. Agora, como você chega nesse tool aqui? Well, atrobe, prime Windows logo aqui, plus Shift, plus S. Of alternativamente, vou bem links above na taskbar e just take a deck snap and sketch. E está mostrando a aplicação. Clique para abrir isso aqui, a tua aplicação está aparecendo no meu screen. Agora, clique riba new, a tua alguma opção está saindo para o que isso foi de. Escolhe o right hook, a tua marca com a parte do screen que quer capturar. Agora, vou acabar de marcar a área com o snap. Bota lá que vai, então está mostrando a parte que vai capturar. Então, arriba tem opção para você save a file aqui, afasta a pinta arriba de, para ver como você save a file que vai acabar de snap. Vamos para o seguinte tool. Número 3. Número 3 está Video Editor. Windows 10 tem seu mesmo Video Editor. Sim. Esse aqui, por certo, está para o Video Editor com Computers Vibe seu channel a start com ele. É para o meu bem de vídeo, não? Agora vamos fabricar com o Video Editor aqui. Então, depois, nós passamos para um muito mais sofisticado que chama Wondershare Filmora 10. Mas agora, quando você chega no Video Editor de Windows 10 aqui? Well, vai atrás do link abaixo na taskbar e type Video Editor. Clique riba em App para abrir isso aqui. O editor abre, clique na New Video Project. Depois, bota dar no vídeo um número. Depois, link arriba, bota drag and drop vídeo na platina de Project Library.
Então, a bom de que storyboard da cabina para começar a organizar e volta a ordem do vídeo. Você diz vai arriba na Project Library e drag o que você tem e tem bem bom com de que storyboard. Aqui nós vamos ter acesso a várias opções. Vamos por trim, split, por text e também motion. Então, arriba Rex, vamos por preview como o projeto de vídeo da Zitteroy. Também vamos por rica música dentro para o vídeo, sim. Pois, o editor aqui tem custo básico como mestre para produzir o mesmo vídeo, né? Se acaso você também está planejando para upload vídeo na riba YouTube. Lastimamente, eu não tenho opções mais avançadas, mas somente é coisa básica para produzir um vídeo. Mas, all by all, é um bom editor para um beginner e está por nada, não? Então, se nunca você não edit vídeo, eu recomendo para estar com isso aqui, até com o tempo, fazer uma transição para um vídeo editor profissional. Essa aqui está muito chance, então, por ver. Lá nos seguir com a seguinte aplicação escondida número 4. Essa é a Xbox Game Bar. Com a app aqui, você grava o que está passando no meu screen. Interessante, não? Agora, para lançar a app aqui, primeiro é o Windows logo aqui, plus G. Você nota que a interface de Xbox Bar está abrindo arriba. De banda links, você tem a opção para o widget menu. Agora, o drop-down menu abre. Escolhe um que chama Capture. Agora vou clicar em sei, outro interface está abrindo, caminha por Capture no screen. Agora vou clicar em Start Recording, e está começando a gravar no screen. Agora, lá nós vamos gravar o channel de computers Vibe riba YouTube. Na minha Rex, vou mirar que está gravando. E não, vou por sede ou paga o microfone. Então, agora eu acabo de capturar o screen, vou stop recording. Para o tudo que vou gravar, vou dar links riba a interface de capture e vou clicar na show all captures. E vou por mira o que vou gravar riba o screen. O file que nós gravamos aqui está um vídeo file. E nota é melhor screen recorder que tem, mas uma nota tudo é por capture. O exemplo de coisa que eu não posso capturar está em menu de Microsoft Excel. Eu não posso capturar isso aí. Mas se você grava um browser window of um game, ele não traz roupa bom mesmo. Mas, hey, você tem que instalar o Windows 10, se acaso você está de dia. Número 5. E é o último que nos lista para a esse é a Office App. Você usa Word, Excel ou PowerPoint completamente por nada usando Office App. Essa aqui também está bem pré-instalada em Windows 10. Bom, não está para sair isso aí, não? Well, a bom link em uma taskbar, simplesmente type Office, então a aplicação está aparecendo. Na maior vez, você mira a aplicação de Office, que seja Word, Excel e PowerPoint. Mas você tem acesso também a outra app de Office. Mas a maioria, quando está tudo de nós, tem Microsoft Office instalar caba riba nos computer e não tem nome de mestre de baias uso de saquinã. Pois, é mais bem para esnã quando tem Microsoft Office instalar riba no computer. Não tem acesso toque na aplicação aqui. Mas isso aqui está diz para esnã que acaba de comprar computer novo sa com Office também com Windows 10 instalar caba. Pero está escondido. Esse é o último que nos lista hoje. Pero já como está apreciando o nosso machá, me tira um bonus app de vídeo aqui para mostrar. Esse é o Calculator App. E app está um app machá simples e está conhecido como para mostrar. Pero você pode saber como por fazer conversion com ele também. Para você ganhar app aqui, vai abaixo na taskbar e type calculator e clique riba e icon para abrir a app. Agora vou clicar links riba, drop-down menu está aparecendo. Agora vou scroll by abaixo, vou notar que vou fazer toda classe de conversão com ele. Por exemplo,
Se você quer saber quanto euro um dólar americano está, vou por assim. Se você quer saber quanto Celsius 32 Fahrenheit está, também vou por assim a conversion aqui. Tá tudo sorte de conversion, vou por assim que tudo aqui. Pero sabe isso aqui? Como não por convertir pedra na flor em si. Esse é seguro que não. Welcome a Santa Rainha e app na escondi aqui de Windows 10. Interessante, não? Quizás, você não está pensando nunca que não está existir, sendo que não está escondi de lá de uma niche e de Windows 10. Se você quer um vídeo aqui instrutivo e você quer mais, please considera para subscribe e assina aí para não perder nenhum futuro edição. Otherwise, me espera de mirar você já bem na hora. Até aqui não se queda com o vídeo aqui e lá nos visa até depois e ayo! Bom, então vem aqui.